A rivalidade entre Wolverine e Ciclope é uma das mais clássicas da Marvel. Seja por causa de mulher, seja por discordância de uma forma geral, os dois não se batem. E meu amigo, isso sempre rendeu umas lutas bem interessantes entre eles. No vídeo de hoje, eu vou falar um pouco sobre isso. Ciclope vs Wolverine, quem venceria? Suave, aqui quem fala é o Vinícius e sejam todos muito bem-vindos ao Space Fiction. E como eu já falei, Ciclope e Wolverine não se batem. E a Marvel sempre fez questão de mostrar isso. Em tudo quanto é tipo de adaptação dos X-Men, você vai ter alguma cena em relação a esse tipo de coisa. Então, em homenagem à nova série dos Mutantes, eu decidi fazer uma análise sobre os dois caindo no soco. Coisa que já aconteceu nos quadrinhos, mas eu vou fazer de uma forma um pouco diferente. Porque basicamente, roteirista quando faz esse tipo de luta, quer vender história. O que não é o meu caso, porque o meu canal ele é basicamente focado em fazer análise sobre lutas, nível de poder e coisas do gênero sobre personagem. Então eu não vou fazer isso como se eu estivesse roteirizando algo, eu vou só analisar mesmo. Então, enfim, bora logo falar sobre essa batalha, porque, bom, um bom ponto para começar é falando um pouco sobre o conceito dos personagens. O Logan, por sua vez, é um mutante muito mais porradeiro do que a maioria. Ele tem um combo de poderes focado quase que inteiramente em descer a porrada em gente, sendo fisicamente muito forte, muito ágil e muito resistente. Tudo isso somado a um baita fator de cura e um esqueleto de adamantium, que é meio que o que destaca ele entre todos os mutantes. Além disso, por mais que não pareça, ele também é muito habilidoso em combate corpo a corpo. E eu tô falando disso porque o Logan já conseguiu levar a melhor contra o Punho de Ferro em um treino. Então, né? O Punho de Ferro é um dos maiores artistas marciais de toda a Marvel. Então levar vantagem contra ele mesmo quando ele tá se contendo, já é uma demonstração muito absurda da habilidade que alguém tem em uma luta corpo a corpo, mano a mano. Enfim, com esse combo de capacidades, o Logan costuma dar trabalho até pra peso pesado às vezes. Mas nesse caso, é mais por causa do esqueleto de adamantium. Porque graças a isso, mesmo ele sendo explodido ou coisa do tipo pelos ataques, ele aguenta o tranco o suficiente para se regenerar depois. Afinal, meio que o fator de cura é o principal poder do Wolverine. Já o Scott, ele tem um bom nível físico, mas a principal característica dele, tirando os poderes, é a inteligência estratégica dele para combates. Esse, inclusive, é um dos principais motivos dele ser o principal líder mutante da Marvel. Porque ele consegue simular na cabeça dele uma porrada de batalhas e cenários antes deles acontecerem. Então ele consegue agir com contramedidas para isso. Fora isso, a rajada óptica é um negócio extremamente poderoso. Porque ele consegue rasgar montanhas, dividir nuvens no céu e até mesmo partir um pequeno planeta ao meio com o impacto dessas rajadas. E assim, o Ciclope tem essa potência, mas de uma forma geral ele não costuma enfrentar pesos pesados. Apesar de que ele já enfrentou algumas vezes e já se mostrou capaz de ferir alguns, tipo o Hulk. Mas sejamos sinceros, é um tapa bem dado de qualquer peso pesado e acabou com o caô. Porque ele não consegue se regenerar igual o Logan. O cerne do Ciclope é poder, então se ele tomar um ataque muito mais forte do que a resistência dele, é caixão e vela preta. Enfim, eles já lutaram muitas vezes, mas acaba que de todas as lutas que eu vi, o Scott costuma levar a vantagem. Isso porque ele pode manter o Logan longe o bastante para ele não poder usar as garras, meio que anulando toda a vantagem que essas garras dão pro Logan e tals. Mas mesmo num corpo a corpo, o Ciclope ainda consegue se manter bem na luta. E para isso, ele meio que se apoia em dois principais fatores. O primeiro é usando a parte estratégica, que é algo extremamente útil na parte de antecipar o Logan, o que ele acaba somando com o segundo fator, que é a agilidade. Porque sem isso, por mais que ele conseguisse antecipar, ele não conseguiria desviar dos ataques do Wolverine. E se ele não desvia, ele cai no primeiro ataque. Porque é aquilo, um corte bem dado do Logan e a luta acaba porque o adamantium corta a gente igual uma tesoura corta papel, com zero esforço. Mas como eu disse, de tudo que eu li nessas lutas entre eles, o Scott costuma levar a melhor contra o Logan. Mas antes, bom, eu tô ligado que vocês curtem esse tipo de conteúdo nerd e tals, até porque vocês não caíram nesse canal por nada. Então, sejamos sinceros, você gosta desse tipo de vídeo. Então, se você ainda não for inscrito, se inscreve aí. Porque toda semana eu posto um vídeo sobre algum assunto nerdístico. Tipo análise de nível de poder, batalha de personagem, conto como foram histórias ou lutas oficiais sobre alguns personagens e tal. Trago vídeos informativos e coisas do tipo.
Enfim, eu falo sobre HQs, animes, jogos e tudo mais. Então se você acompanhar o canal, vai ter um vídeo desse toda semana. Então seja bem-vindo, ou bem-vinda, né? E é isso. Mas vamos parar de analisar isso como os roteiristas fazem, porque em lutas de quadrinhos, os caras querem vender a revista e eles não vão levar ao pé da letra o que os personagens podem fazer de verdade, se isso significar que o equilíbrio da luta é zero. E exemplo disso é o que mais tem, porque os caras colocam o Punho de Ferro pra dar one shot em Gigantes de Gelo e o Demolidor pra desviar do Hulk. E por aí vai, os caras querem fazer cenas bonitas e não necessariamente coerentes. E por isso que eu vou analisar essa batalha com os feitos e as citações dos dois e não pelo histórico de lutas entre eles. Enfim, sendo sincero, quando o assunto é força física e resistência, o Logan é disparado o mais apto entre os dois. Porque, usando termos de jogo, ele tá mais pra um tanque enquanto o Scott tá mais pra um DPS. Ou seja, o Logan tanto aguenta muita pancada como ele bate bastante no adversário. Enquanto no caso do Ciclope, ele não aguenta tanta pancada, mas ele causa um estrago gigante nos alvos dele. Mas não se engane, apesar de eu ver o Ciclope como mais rápido do que o Logan não fica muito atrás não, eles têm basicamente a mesma escala de velocidade. Então, bem na verdade, o que define essa luta é o poder bruto do Ciclope contra a regeneração do Wolverine. Então, como vocês devem ter imaginado, isso é mais uma batalha de vigor do que qualquer outra coisa. Porque pega de exemplo a luta do Logan contra o Ragnarok, que era um robô com os poderes do Thor. O robôzão era claramente muito mais poderoso, mas por ele não poder lidar com o esqueleto de adamantium, o máximo que ele podia fazer era tirar o Wolverine de jogo momentaneamente enquanto se regenerava, porque ele causava danos graves, mas ele não conseguia dar cabo definitivamente do Logan. Já no caso do Scott, as coisas são um pouco diferentes, porque as rajadas ópticas dele são poderosas o bastante para pulverizar o adamantium. Ou seja, dependendo do tamanho e da intensidade da rajada que o Ciclope lançar, até o esqueleto de adamantium do Wolverine vai pro saco, sendo basicamente uma forma definitiva de acabar com o combate entre eles. Então, sei lá, acho que ter uma bomba atômica super poderosa no lugar dos olhos, que dispara uma energia compulsiva na velocidade da luz contra os seus alvos, não é tão ruim assim. Resumindo as coisas, eu acredito que numa luta pra valer entre os dois X-Men, sem considerar o roteiro, o Ciclope venceria. Mas comenta aí sua opinião, nessa batalha Ciclope vs Wolverine, quem você acha que levaria melhor e por que você acha isso? Deixe aí nos comentários se nós trocamos uma ideia, beleza? Porque eu espero que vocês tenham gostado, e como vocês são gente boa, eu sei que vocês deram uma força pro canal com like e inscrição. Enfim, até a próxima e falou!